Gente, é sério, eles não pegaram um peixe. Sabe o que é um peixe? Eles não pegaram. O Pedro tá assim, desnorteado. Porque... E o boi com açude tem peixe. Da outra vez que a gente viu, eles conseguiram pescar. Gente, o Vitor tá aqui revoltado porque eu fiz os stories mangando dele, que ele não pegou um peixe. E eu tenho coisa melhor pra fazer do que ficar mangando do meu marido. Eu não tenho culpa se tu é um péssimo pescador. Eu tenho. Isso que é Não, pescar. você pescou também. Você não Pesquei mostra, não, você não mostra a você. realidade em todos os stories. Você tá com Não raiva e você mostra não pegou nada. nada. Mas você disse que era um pescador, que você era o Juventino do Pantanal. Negativo. Eu nem queria ir. Me obrigou a ir. Mentira. O que que tu acha que deu errado na tua pescaria? Por que que tu acha que tu não pegou um peixe? Porque não tinha peixe. Não, tinha, amor. Tinha. Não, Eu vi vários peixes lá, amor. não. Não, acho que você me pegou também. Não, porque você que...